Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vou falar um pouquinho sobre uma marca nova de contrativos que está aí no mercado, que se chama Nuance. Eles me enviaram um perfume para testar, o contrativo do La Vie Belle da Lancôme, e vou falar aqui para vocês um pouquinho sobre. Eu combinei com vocês que sempre que eu conhecesse marcas boas de contrativo, eu viria aqui, né, falar para vocês. E esse aqui eu gostei bastante, tá? Ele fixou bastante na pele, evoluiu bem. Que um problema que eu sempre encontro em contratipos é evolução e fixação. E esse aqui evoluiu bem, fixou bem. Qualidade da matéria-prima muito boa. E então vamos falar um pouquinho. A caixinha é assim. Caixinha muito bem feitinha. Esse La Vie Belle é o 15. E a caixinha abre assim. E o frasco eu achei muito bonito. Muito bem feito o frasco. Olha que frasco bonito. Tá? E esse perfume é muito bom. Ele é o contratipo do La Vie. Tô aqui com o La Vie. Que é um perfume muito, muito, muito vendido, né? Acho que tá sendo um dos perfumes mais vendidos. E por conta dele ser um perfume muito vendido, o preço do La Vie aumentou muito ultimamente, tá? Eu vi o La Vie no free shop por 80 dólares 50 ml. Eu fiquei assim, pasmo, como o La Vie aumentou, porque tá tendo muito, muito procura. Então, contratipo é realmente uma boa opção. Esse perfume aqui da Nuance, ele fixou super bem, tá? Eu já usei ele duas vezes, fixou bem, projetou bem, tem uma boa evolução. Se passa muito bem pelo La Vie Belle EDP. Se você não pode agora comprar um La Vie EDP, porque tá, né, bem caro. Esse aqui, ele é de 100 ml, então é o dobro do de 50, por aí, acho que um quarto do preço do de 50, né? Então, super compensa mesmo, realmente. Vou aplicar um pouquinho aqui. Muito bom, muito gostoso, tá? Aquele praliné bem pronunciado do La Vie Belle, né? Bem doce. Esse não é um perfume que combina muito com o dia, né, gente? O La Vie Belle é um perfume que eu gosto muito, mas o pessoal anda usando tanto durante o dia que tá complicado. Sinto La Vie agora em tudo quanto é lugar. É um perfume realmente muito bom, muito bem feito, mas que tem que saber usar. Eles têm uma infinidade de opções lá no site. Vou deixar o site aqui abaixo e também tem um cupom de desconto que você pode usar, tá? Que eu também vou deixar aqui abaixo, se vocês quiserem comprar. Eles têm outras opções, duas opções que eu gostei muito foi a 45, que é o Chloé EDP, e é 45, e o 11, que é o Chanel 5. Duas opções também que eu provei na pele e gostei bastante que vieram pra mim, tá? O Chloé EDP é muito bom, que também tá um perfume muito caro. Chloé também tá na faixa aí de R$ 500, faço bem caro. Então, é uma marca nova no mercado que eu super recomendo, que eu testei. Então, tô dando aqui minha opinião pra vocês, sincera, que eu testei e gostei bastante. O site deles tá aqui abaixo, né? Também o cupom, como eu disse, compensa bastante. Eu acho que tô saindo 90 e poucos com o cupom de desconto. Que eu acho um preço excelente em 100 ml de perfume. Que é um perfume forte, perfume de poucas borrifadas, que vai durar aí muito tempo. Gostei bastante, então obrigada, Nuance, por ter me enviado esse perfume. Realmente está aprovado. De vez em quando eu testo umas marcas de contratipo que eu não recomendo. Tipo, eu testei um perfume na Renner essa semana. Eu não me lembro a marca, mas não tinha nada, nadinha a ver. Eu quero fazer um vídeo sobre isso depois, tá? Sobre contratipos que eu provei, não tem nada a ver, para vocês não comprarem, né? Por engano. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal, deixe o seu like e obrigado por assistir.